Ah, cadê o meu pai, o Simba? Ele tá muito longe pra comprar o meu salgadinho favorito. Qual é seu salgadinho favorito? É Gatuscar. O que é Gatuscar? Uma loja de açaí, é muito bom. Eu posso ir com ele comprar também? Não, gatos bebês são alérgicos a açaí. Eu sou bebê e não sou alérgico. Você é alérgico, para de mentir. Ou eu conto isso pro Bonnie. Oi. Ah, feriado, meu dia favorito. É aqui que eu vou me lavar. Ei, para de me gravar. Ei, para. Ai.